Olá galera, firmeza do Discord Gamer, bora jogar um pouquinho de. Um pouquinho de som, né? Vamos jogar um pouquinho aqui, provavelmente tá tendo uns lags aqui um pouco, porque. Aparentemente o DxStory não é o melhor aplicativo pra poder gravar esse tipo de coisa, mas. Eu não sei, eu vou continuar da forma que tá, eu acho que tá ok gravando assim, eu não sei se vai dar tanto lag e tudo mais. O que que eu vou fazer em primeiro lugar é agora dar uma olhada, eu vou parar o vídeo, vou dar uma olhada como é que ele ficou pra saber se essa configuração ficou legal. Ou seja, eu vou fazer meio que um testezinho e daqui a pouco eu volto. Aparentemente ele não teve tanto problema quanto da última vez em relação à gravação. É que no DxStory ele tem um negócio dele gravar, tá ligado? Mostrar quantos FPS estão sendo reproduzidos no momento. E além disso, quantos estão sendo gravados na gravação. E é meio difícil você saber quando ele trava ou quando ele não trava, entende? Pra que possa ter uma reação. Opa, trancou. Vamos lá, começar. Merda. Puta que eu pariu. Ah, fudeu. Eu vou na parte que eu tô cego porque eu tenho a câmera. Tira uma foto. Vai. Eu não sei direito o que é pra fazer. Eu tenho certeza que é pra gente passar por esse negócio aqui sem derrubar gasolina. Então a gente tem que ter cuidado. Né? Ah, tô numa caixa aqui preso, peraí. Aê. Aê, vamos ver. Tá. Ué, tô preso aqui? Ah, tem um lugar pra cá. Aê. Mais 2 minutos e pouco. Ai, caralho, isso é foda pra caralho, velho. Eu não posso derramar a gasolina. Tá. Aqui é uma boa me guiar pelo tempo. Ele pode mostrar assim onde estão os postes de gasolina. Porque eu posso localizar ele dentro do mesmo cenário e saber onde estão os postes de gasolina com essa referência. Ah, nossa. Hã? Como assim porta trancada? Não, mano, como assim porta trancada? Não! Não, sério! Não, véi! Ah! Sério que a porta tá trancada? Eita! A porta trancada! Merda! Tem que voltar! Ah, não, véi! Puta que eu pariu! Ah, muito tenso isso. Hã? Vai, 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 vai. Ah, merda. Puta que filha da mãe, velho. Eu vou tentar então pelo caminho que tá guiado, né, velho? Tá. Vamos por esse caminho, vamos ver no que vai dar. Ah, aqui vai ser aquele treco de você andar. Não, não. Tá bom, eu achava que isso era bem mais fácil do que parecia, né? Ai, ai. Gente, eu não cheguei a falar pra vocês que eu não tô gravando com facecam, óbvio, vocês já perceberam isso. Isso pelo fato de que foi muito difícil da última vez configurar a facecam depois. E também foi uma coisa bem complicada editar, pelo fato de que muitas vezes o CamT, o que é MTG, meu pau? O Sony Vegas, ele tem tido alguns problemas em relação a você colocar a gravação. Até uma vez eu tentei fazer com o CamTG A8, só que eu não consegui. Eu vou tentar ir logo por aqui. Eu acho que vai dar certo, não sei. Mas eu tenho que tomar cuidado nessa próxima parte e me equilibrar direito aqui. Senão eu vou morrer. Não! Como assim, filha da puta? Mas é impossível passar por ali. Ah, caralho. Ok, eu vou pelo lado direito, que tá bem mais fácil por ali. Nossa, velho. Cara, me sinto uma merda de não conseguir vencer esse teste. Eu não sei se eu consigo. Ah, tá.
Ok. Então eu tenho que tomar cuidado. Realmente eu tenho que tomar cuidado pra não tocar nesses barris, né? Tá. Aí. Tô preso na parede, é isso? Ah, tá. Consegui me localizar aqui, né? Não. Ah, ok. Quase que eu toco numa daquelas, naqueles barris, cara. Puta, isso é muito tenso, velho. Nossa, isso é muito tenso. Tá. Eu tenho ali uma rampinha pra poder me indicar qual que é o caminho, né? Aqui, ó. Tá vendo? Tem mais coisa pra cá? Tem mais caminho pra cá? Ah, tem um lugarzinho ali, mas eu não sei se é uma boa eu pra lá, não. Eu não vou arriscar. Eita. Como assim? Como assim? Cara, isso tá muito confuso. Pera aí. Tá, desci daqui. Ok. Ah, caralho. Eu não consigo ver direito, velho. Tá, aqui tá impedindo a passagem. Ah, eu tenho que agachar, só que eu não consigo me agachar. Tem que voltar pela rampa mesmo. Puta, 50. Ah, vai, tira foto, caralho. Tá, pera aí, caralho, vai logo. Aqui tem um lugarzinho pra poder passar. Não sei se dá. Ah, aqui dá. Ah, uma porta. Caramba. Cadê essa porta? Ah, tá ali. Ah. Claro que eu vou fechar essa porta. Claro que eu vou abrir, fecha! Nossa, que susto, velho. Caralho, essa foi boa. Opa, que isso? Ixi. Tá bem, amigo? É, não, você não tá bem. Eu posso dizer isso pela sua roupa, cara, você tá nojento, meu. Ai, que coisa nojenta. Você não deve ter tomado banho por tanto tempo. Você deve estar mal assim, sabe? Da puta, dá pra abrir isso daqui? Ah, tem que abrir essa porta. Utilidades, ok. Essa merda tá gravando com 22 FPS por segundo. Isso tá errado. Tem que gravar com mais FPS. Tá errado isso. Aumenta isso, aumenta. Obrigado. Eita. Tem alguém aqui. Eu não vou abrir ainda, não. Tá, não dá pra fazer outra coisa mesmo? Eu vou descer aqui e vou ver se tem mais algumas opções aqui de portas ou coisa do tipo. Tá caindo muito o FPS recentemente, cara. Isso não é legal. Só tirar uma foto de você aqui, tá, cara? Não é por nada, não. Eita, quando eu tiro a foto, o homem não aparece, ó. Ele desaparece, meu. Que bug. Ok. Esse cara é um fantasma, né? Tá. Aqui tem alguém. Tem que ter. Não. Barulho é esse? Ah, é a câmera, né? Sempre tem uma câmera pro Dig só ficar sentindo a dor dos outros. Hã? Peraí, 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 peraí. Ah, achava que tinha alguma armadilha daquelas lá. Hã? Não dá pra abrir essa porta, né? É uma daquelas portas que você consegue abrir se você tiver. Ah, tirar uma foto do rato, né? Já que eu sou uma pessoa completamente estúpida, que eu posso fazer qualquer coisa que eu quiser nesse jogo, viu? E por isso eu tô um pouco me fudendo pra filosofia, qualquer coisa do tipo. Aliás, recentemente a filosofia vem me perseguindo, né, cara? E merda, fiz bosta. Vamos no 4, vai. 4. Vamos no 1. 1. Vamos no 3. 3. Vamos no 2.
2. Aê. Mais um health typo. Aê, legal. O que mais temos por aqui? Nenhum caco de vidro. Tá sempre me fudendo. Meu, esse cara é muito burro, velho. Ele poderia, ao invés de ficar... Eu já, acho que já falei isso, né? Ele poderia, ao invés de ficar sendo tanto retardado de ficar andando por aí descalço, ele poderia matar aquelas pessoas e pegar das vítimas dele, o tênis, né, porra? O que, que é isso? M-mo... Uhum. Tá, peraí, o que, que é isso? Será que é algum tipo de health typo? Deixa eu só usar isso aqui por inteiro. Vamos ver o que, que é. Se isso daqui é ou não é. Né, merda. Não gastei um health typo pra nada. Tá. Eu não vou botar legenda pra isso aqui, que é meio chato botar legenda nesse tipo de arquivo, né? Por Oswaldo McGillteth. Se não fosse mal o suficiente que tem um homem por aí matando as pessoas com text... Ah, tá. Se não, não é mal o suficiente que tem um matador fora por aí esmagando pessoas que pagam impostos into 80 bits, eu não sei que porra é essa. Agora nós temos os policiais para também nos preocupar. Para esse meu admissor, o detetive David Tapp, que é nosso, né? Tá, ele tá falando que o Detective Tev, ele teve a ideia de ir atrás do Jigsaw, né, uma coisa assim, que ele achava que era uma boa ir lá, e ele convidou uma galera lá também, de policial, claro. Não só eles foram pra dentro do esconderijo do Jigsaw, sem uma warrant, que eu não sei que porra é essa, mas eles também não esperavam para o backup, que seria as pessoas que iriam ajudar ele também, para caso acontecesse alguma coisa. Provavelmente esperando que eles iriam conseguir toda a glória para eles mesmos. Bom, o Jigsaw percebeu isso deles. Tá. Ok. Tá, eu não consegui entender direito, não li muita coisa sobre isso, mas eu acabei entendendo que talvez... Eita, que porra é essa? Stun... Trap... Scamex. Que porra é essa? Ah, mais negócio de... Puta, eu não quero fazer isso, cara. Muito chato. É muito chato. É legal saber sobre a história. Vou fazer o seguinte, toda vez que eu tiver uma dessas, eu vou parar o vídeo e eu vou ler, e aí depois eu falo pra vocês como é que é, tá? Ok? Aí vocês não tem problema de ficar vendo isso aqui. Porque eu quero saber a história, eu quero ler, mas eu não quero que vocês fiquem impacientes, né? Então, até daqui a pouco. Aparentemente ele está dizendo que que o medicamento não está mais funcionando com os pacientes desse hospital. E se funciona, ele só piora. Ou seja, não funciona, né? Eu tenho certeza que quando eu passar por essa porta, alguma coisa vai acontecer. Passei. Eu senti uma coceira. Nossa, eu sabia que ia acontecer alguma coisa, cara. Eu tinha certeza.